Vamos lá, para vocês que perderam o que a Carol falou, ela veio para cá, junto com Walter. Junto com o Walter. Pouca grana. Tá melhorando. Precisava de trabalhar para pagar a conta, mas ela tinha um sonho. Qual era o sonho? Ser fotógrafa, viver da fotografia. Ela já era fotógrafa, né? Então, viver da fotografia. O que, que ela fez? Presta atenção, porque eu falo com você, muitos de vocês, todos os dias, né? No meu Instagram, ou as consultorias que eu faço, eu sempre repito. E é bom que ela falou. Você vai trabalhar das 7 da manhã às 5 para pagar as contas, das 5 à meia-noite, no teu objetivo. Seja qual for, no dela era fotografia. Quando das 5 à meia-noite pagar as contas, você vai sair do teu das 7 às 5. Só que olha o segredo do sucesso. Você, maioria das pessoas, elas vão querer trabalhar das 7 às 5 na fotografia. Mas não, você vai trabalhar das 7 à meia-noite. Agora, todo o tempo que você trabalhava, lembra? Das 7 às 5, paga a conta. 5 à meia-noite, você faz busca teu sonho. Quando você conseguir pagar as contas, continua trabalhando agora das 7 à meia-noite dentro do teu negócio, que você vai ver como vai crescer. Não é fácil, é um monte de permuta, é 20 permutas para um pagante. Aqui em Orlando é assim, querendo ou não, é assim. Ou você faz o jogo ou você não vai aparecer, ponto. Você não quer, tem 20 que quer. Então você vai, e é que tem coisa que eu não posso contar aqui, eu vou falar para a Carol depois, né, uma coisa bem que eu falei, eu vou fazer para que outro não faça, pouco tempo. Eu vou fazer de graça, para que outra pessoa não faça. Às vezes eu tenho 25 anos de América, 8 anos de Canal Pergunta, o melhor canal sobre vida da América é o Canal Perguntas. Tem outros que tem muito mais seguidores. Aqui tem qualidades. Pode atender, filha. Pode atender. Ó, quem é que tá te ligando, devia estar assistindo. É. Pode ver e falar, ah, obrigado por ter ligado e não ter assistido. Meu pai. Teu pai? Como que é o nome do teu pai? Qual é o nome do teu pai? Fala pra nós aqui. Qual é o nome do teu pai? Meu pai, Lelei. Lele, a gente sabe que você é dançarino, tudo, mas não sabe assistir o vídeo. É meu padrasto. É o padrasto, então. Então. Ele também foi DJ. É DJ, DJ carioca. Vem de estar assistindo, tá lá na praia, enchendo o saco a essa hora, ligando, atrapalhando o nosso bate-papo aqui, quando eu tava pensando na linha de concentração. Raciocínio. Lembra? Quantos telefones você tem, menina? Não, é que não tá baixo, sorry. Não tem problema. Se você quer fazer alguma coisa na tua vida, faça. Você, eu, a Carol, o Walter, a Patrícia, todos nós estamos exatamente onde nós nos colocamos. Se você não está feliz onde você está, regaça a manga e vai para a luta. Para de falar que a culpa é do presidente, que a culpa é do vizinho, que a culpa não me dá oportunidade. A culpa é tua e acabou. Quando você fala que a culpa é tua, a responsabilidade agora é tua. Não é mais o presidente. Eu não tenho que esperar o presidente mudar pra eu mudar de vida. A culpa é minha, eu vou fazer. A Carol falou, a culpa é minha, eu vou mudar. O Walter falou, a culpa é minha, não quero limpar mais. Não quero limpar mais chega. Casa. Chega. E ele mudou. É. Porque é muito mais fácil falar que a culpa é do Trump, que a culpa é do Lula, sei lá, do Bolsonaro, sei lá, de quem quer, e não fazer nada. Ah, eu não posso fazer nada por causa que a culpa não é minha. É. Assume a culpa, a direção da tua vida, e você vai pra onde você quiser. É difícil, baita de uma responsa, dá medo. Dá. Todos os dias dá medo, independente se está aqui um ano ou 25 anos como eu estou. Cada dia é um cachorro que a gente mata, né? E assim é a vida. Não é fácil, mas vale a pena. E nada melhor, Carol, do que se trabalhar 24 horas tirando foto. É. Do que eu gosto, fazer o que a gente gosta. É. E se você que está nos ouvindo agora, ou nos assistindo, se quando o relógio toca de manhã, que você tem que acordar, você fala que saco, está na hora de você rever o que você está fazendo. Exatamente. Porque a vida é muito curta para você trabalhar, levantar logo cego com raiva que tem que trabalhar. E acredite ou não, independente de status migratório, de qualquer coisa, é possível sim fazer o que você gosta neste país. Sim. E não vou nem falar Brasil, porque eu não moro no Brasil, não quero falar do Brasil. Aqui é possível. Então, seja o que for que você quer fazer, faça e para de dar desculpa.